Beleza, hoje eu vou estar fazendo um videozinho noturno, tentando mostrar os peixinhos novos e as traíras novas aqui no açude. Por isso eu vou tentar fazer esse vídeo de noite. Não sei se vai prestar, mas vamos ver. Dependendo do jeito que ficar o vídeo, vai esse mesmo. Mas que eu não caio aqui agora. Ver se dá pra ver alguma coisa. Eu duvido muito que dê pra ver alguma coisa. Vamos ver aqui, galera, se eu acho. Ali, rapaz, saiu uma trairinha ali. Bosta. Podia ter visto essa. É muito chato, cara, procurar trairinha. Ali, ó, lambari, ó. Eita porra. Ó o lambari. Movimentação. Sujeira, você não tem um peixe. Ei, rapaz do céu. Olha só. Olha os lambari pula. Oi, uhul. E pula, bichinho. Meu Deus, pouquinho lambari. Caramba, que porra é aquela? Olha, galera, ó. Ei, não vai aparecer nunca daqui. Bem lá no foco, ó. Deixa eu ver aqui. Caralho, mano, a tartaruga. Ali, não sei se dá pra ver o casco. Acho que dá pra ver mais ou menos. Tá, deixa a tartaruga falar. Total, de qualquer jeito, ela tá morta. Caramba. Não tem nenhuma trairinha. Nessa beirada aqui na areia é ruim, mas olha de peixinho. Lambari. Aqui tem uma. Achei uma trairinha. Ah, saiu. Droga. Sai. Olha a outra trairinha. Achei a trairinha até grande. Ah, aqui não dá. Bicho vê, cara, é muito fácil. Tentando aqui. Lambari. Seria bom os caras achassem uma traíra grande. Daí sim, hein? Lambari aí, ó. Agora. Olha o sapo. Olha o golfo sapão. Olha o sapo. Aqui tem uma. Vamos ver se essa aqui vai fugir se eu chegar perto. Aí, ó. E não dá pra ver se eu focar a luz direto, ó. Dá pra ver mais ou menos. Ela aí, ó. Trairinha ali, ó. Se eu tirar um pouco a luz, dá pra ver. Aqui outra. Outra trairinha, ó. Tem aqui, ó. Top. Aqui é a parte suja. Caramba, porra, não dá pra ver quase nada no celular. Olha lá a zombaria. Caraca. Aqui sempre quando eu vinha olhar de noite, tinha uma traíra. Bem aqui nessa beirada agora não tem, mas tem lambari. Nossa, olha o tamanho daquele lambari. Eu credo. Olha lá. Trocar de posição a lanterna. Andada mais rápido. Caralho, tá frio, porra. Tá que pariu. Tá frio pra caramba. Uhul. Alguma coisa deu um boa. Vamos procurar. Procurar. Cadê? Caramba, eu vi um bote aqui. Ouvi, né? Porra, essa. Que pariu. Tá, deixa pra lá. Vamos ver aqui. Nada. Ui. Quase que eu caí, porra. Ui, aí, rapaz. Quase de novo. Que essa sujeira não tem nada. Isso aí sim, eu sei onde é que tem traíra grande. Grandinha, né? Não grande. Mas já pro
Conceito. Porra, é essa que tá fazendo um barulho estranho? Vocês estão conseguindo ouvir isso? Olá, rapaz. Cara, tem um bicho ali. Óbvio. Que barulho é esse, caramba? Ó. Caramba. Deixa eu tirar o foco da água, ver se... Caramba, que bicho que tem aí que tá fazendo esse barulho? Tipo um ringido, sei lá. Essa ideia. Tô vendo uns botes aqui, ó. Olha a lambari, caramba. Aqui, gurizada, ó. Ah lá, é o bote lá não consigo ver nada. Mas olha aqui, ó, que eu disse. Ah, saiu, não, bosta. Saiu. Olha esse barulho, mano. Vocês estão ouvindo? Meu Deus, que barulho estranho. Eu vou largar daqui daqui a pouco. Chegar ali na parte interessante ali. Ai, não, mas pera aí que aqui eu vou me atolar. Passei. Um videozinho um pouquinho mais longo, fora do normal. É aqui, gurizada, ó. Aqui que tem traíra. Traíra média. Não vou dizer grande. Ah, e hoje que eu tô gravando não tem. Tá que pariu. Cara, essa água tava tapando esse arame, meu. Ó, tem traíra mesmo, então vou. Olá o lambarizonto. Correto. Olha lá o tamanhão. É, não dá pra ver muito bem no vídeo. Deve estar uma bosta. Mas esse vai. Ai, caralho. Socorro! Ó, ó, ó. Eu me enrosquei um pé. Lambari. Não vou achar uma traidinha na sujeira pra... Que bosta. Socorro! Oi? Enrosquei um cisco no pé. Ai, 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 meu dedo. Chutei esse pau, hein. Caramba, mano. Mas que bosta. Não vai ter uma traíra. Ah, só lambari? Caramba. Olha isso. Olha esse bichinho que tá no meio da luz. Que bicho é esse? Isso não é uma folha, galera. Já vi uns quantos desses aqui no sul. Caramba. Olha aqui, ó. Nada, nenhuma trairinha. Bosta de capincho. Bosta de capincho? Não. Isso deve ser bosta de ovelha inchada. Sei lá. Tem um cano dentro d'água. Que bosta, vou tirar isso aqui. Ai, ai. Sai fora. Tem um bicho no meu pé. Ui, ui, ui. Tá, deixa, já não incomoda mais. Agora que encher.
Ah, aqui podia ter outra trailinha. Voltei naquele lugar, dei a volta no açude. Agora vamos ver aqui. Não tem nada, galera. Bom, mas é isso aí, galera. Se você gostou do vídeo, dê aquele like. Adicione seus favoritos. Que bosta que eu tô falando. Não adicione favorito nenhum. Tu pega aí e dá like aí, se inscreve no canal e é isso aí. Esse foi o vídeo. Valeu, falou e tchau. Subiu o barranquinho aqui, ali. Pimba, tô em casa. Mas é isso aí, gurizada, ó. Baixo açude pra caramba. Cara, pra vocês terem uma noção, não vai dar muito bem pra ver, eu sei, mas tudo bem. Ó, a água está dessa distância assim, ó. Ó, do barranquinho. Essa água, deixa eu subir aqui. Essa água já teve mais ou menos aqui, ó. Essa água desse açude já teve aqui tapando tudo isso aqui, ó. Tapou tudo essa sujeira já. Bom, esse barranquinho é mais ou menos aqui que tava a água, né? Bom, vamos ver então. Caralho! Tá que pariu! Ai, meu braço! Ai! Parece que eu caí, né, cara? Ai! Então vamos subir de boas assim. Tá, subi. Bom, galera, então esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e valeu, falou e tchau.